Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Rafael Minecraft. Mas antes de começar, eu tenho um desafio pra vocês. Eu duvido você comentar a palavra secreta desse vídeo aqui em menos de 5 segundos. E a palavra secreta é... jabuti. Você tem 5 segundos a partir de agora pra comentar. 5, 4, 3, 2, 1... Acabou o tempo. Quem conseguiu, eu vou deixar um coração. Uhul! Nossa, que legal, que legal! Andar nesse jet ski, caramba, é muito radical! Nossa, lá vai eu, ai, consegui! Caramba, consegui passar entre aquelas estacas de madeira que tem ali que segura uma roda gigante! Ai, caramba, caramba! Agora eu tô indo lá pro outro lado da praia! Nossa, eu tô muito rápido aqui nesse jet ski! Mas eu tô me saindo muito bem! Eu tô pilotando ele direitinho, vocês estão vendo? Ai, nossa, eu já tô muito longe de casa! Eu tô aqui perto da torre dos jovens titãs. Caramba, onde será que eu vou parar daqui a pouco? Ali tem uma usina, aqui tem alguns barcos. Caramba, eu acho melhor eu dar meia volta e tentar voltar lá pra praia onde eu tava, porque eu tô muito distante. E vai que eu me perco aqui, ou acontece alguma coisa, porque eu não sei muito bem andar de jet ski. Nossa, eu tô muito longe. Deixa eu voltar pra cá, que aí vai ser melhor. É melhor eu voltar pra casa, se não, eu vou ficar muito longe, eu não vou saber nem voltar. Ai, ai, viu? Mas, caramba, nesse jet ski aqui é muito maneiro e muito legal. Vocês já andaram de jet ski? Comenta aí embaixo se você já andou de jet ski alguma vez. Eu nunca andei na vida real, só aqui no Minecraft mesmo. E é muito legal e muito divertido. Ai, caramba! Nossa, quase bati no barco. E tem que ficar muito atento e prestar muita atenção se vocês forem andar de jet ski, porque senão algo pode acontecer. Porque ele é igual uma moto, não é mesmo? Ai, ai, vamos lá, vamos passar aqui de novo. E lá vai eu, lá vai eu, lá vai eu. E boa, passei direitinho. Eu tô profissional em andar de jet ski. Ai, ai, tá bom. Olha, depois eu vou querer andar num daqueles barcos ali, só que deve ser um pouco mais difícil, né? Ai, ai, tá bom. Então, vamos chegando aqui de volta na praia. Deixa eu deixar aqui o jet ski aqui estacionado direitinho, igual eu peguei. Olha, pronto, tá aqui o jet ski. E eu vim na praia hoje com o meu cachorrinho, o Rex. E ele ficou aqui sentadinho me esperando. Muito bem, Rex. Bom garoto, você ficou aqui me esperando bonitinho. Então, pode levantar. Vamos dar mais uma voltinha. E eu acho que eu vou tomar um banho de praia, pessoal, porque eu só andei de jet ski, molhei um pouco o meu pé e lá vou eu tomar um banho de praia. Uou! Que pulão! Vem, Rex! Vem comigo, garoto! Vamos tomar um banho aqui na água da praia. Nossa, a água tá muito, muito boa mesmo, pessoal! Tá maravilhosa! Caramba, que água boa! Tá muito boa mesmo! Nossa, tá bom! Vamos subir, vamos levantar, Rex! Chega! Já tá bom de tomar banho, já tá bom. Caramba, pessoal, que água boa, eu adoro. Inclusive eu tenho que voltar a vir na academia. Ô Rex, você vem na academia comigo? Eu acho que não, né? Eu nunca vi um cachorro indo à academia. Olha o Rex, Rex, sai daí, cachorro, sai daí. Ele realmente achou que era verdade. Sai daí, Rex, você não pode ir na academia, não. Ai, ai, esse meu cachorro Rex é maluco. Rex, vamos pra casa, já passamos o dia todo aqui na praia. Já vai ficar tarde. E é melhor a gente ir pra praia. Pra praia não, né? Melhor a gente ir embora da praia, que eu já tomei, já tô ficando com fome. Hoje foi um dia muito legal, só que a gente nem almoçou, Rex. Nós não comemos nada. É melhor a gente ir embora pra casa e fazer um almoço, que eu tô morrendo de fome. Ai, ai, caramba, hoje foi um dia muito legal, pessoal. Então vamos lá, e eu tenho que tomar um banho também, né? Pra tirar aqui esse gosto de água salgada da boca e do corpo também, né? Porque a água do mar é muito salgada, pessoal. Então a gente tem que, sempre que depois que vim da praia, tomar um banho. Inclusive eu tenho que depois levar o Rex no pet shop para poder tomar um banho, né, Rex? Você também tem que tomar um banho, porque você entrou lá no mar e naquela água salgada e não faz muito bem. Então, Rex, tchau, tchau, Rex. Fica aí que eu vou lá pra dentro de casa, vou tomar um banho. Ai, ai, tá bom. Vamos lá, pessoal, vamos lá logo tomar um banho, né? Porque eu preciso tomar um banho, porque senão, ai, ai, viu? Ai, ai, senão eu vou ficar morrendo de calor. Tá bom, vamos lá, pessoal, deixa eu ligar aqui o chuveiro e tomar aqui um banhozinho. Que banho bom, pessoal.
Nossa, é muito bom tomar banho depois que a gente sai da praia, pra poder limpar o corpo e tudo mais. Então, deixa eu tomar aqui o meu banho, bonitinho, nananá. Que banho bom, pessoal. Nossa, muito bom. Caramba, tá muito calor hoje. Muito calor mesmo. Acho que eu vou ficar até sem camisa, pessoal, porque tá muito calor mesmo. Olha, ai, ai, eu vou ficar sem camisa. E, nossa, eu realmente, a academia que eu tô fazendo tá fazendo efeito, pessoal. Olha como eu tô forte e musculoso. Realmente, a academia tá fazendo efeito. Ainda bem. E eu ainda tenho que gravar todos os vídeos pro canal Rafael. E eu ainda não gravei nada, né, pessoal? Tenho que gravar todos os vídeos do canal Rafael. E eu acho que eu vou gravar agora, porque eu tenho algumas ideias legais de vídeo. Não sei. Eu tava muito querendo jogar um pouco de videogame agora. Eu não sei se eu gravo agora ou depois. Que isso? Que barulho é esse? Parece que tem alguém na campainha. Será que tem alguém lá embaixo? Oi, pera, já vou. É, realmente parece que tem alguém lá embaixo na campainha. Deixa eu ir lá e ver quem é. Oi, quem é que tá aqui? Oi, moça. Tudo bem? Eu poderia ajudar? Quem é você? Eu te conheço? Eu nunca te vi por aqui. Você é a Flash Girl? Caramba! Então, você é a namorada do Flash? Ai, caramba, eu não te conheço. Eu nunca te vi por aqui, Flash Girl. Nossa, que legal. E eu acho que eu te conheço mesmo. Você faz parte lá da série do Flash. Eu já assisti a série do Flash todinha. Eu adoro. Nossa, que legal, pessoal. Olha, a Flash Girl apareceu aqui na minha porta de casa. Mas pera, Flash Girl, como você sabe que eu moro aqui nessa casa? Você viu eu andando de jet ski na praia? Quando eu fui lá do outro lado da cidade, você me seguiu até aqui? Caramba, e como assim? Por que você me seguiu até aqui? Porque você me achou bonito? Obrigado, Flash Girl, de nada. Muito obrigado pelo elogio, mas... o quê? Eu tô forte e musculoso? Ah, é porque eu faço academia e eu gosto de malhar. Mas Flash Girl, pode entrar. Vem conhecer um pouco aqui a minha casa. E nossa, como você é rápida. Você fechou a porta e entrou. Você é muito rápida. Caramba, pera. Então, pera, Flash Girl, fica aí que eu vou na cozinha e você vai até lá quando eu chegar lá. E vamos ver se ela é realmente rápida. Nossa, pessoal, olha como ela é rápida. Caramba, que legal. Eu queria muito ter esse poder de super velocidade. Que maneiro, eu adorei, Flash Girl. Então, vem de novo atrás de mim aqui se você é realmente muito rápida. Vem, Flash Girl, vamos ver. E cadê? Ela não veio, não. Flash Girl, o que você tá fazendo aí? O quê? Você tava com medo da cozinha? Não, pode. Depois a gente come. Primeiro, eu quero ver se você é realmente muito rápida. Ai, caramba, ela é muito rápida, pessoal. Nossa, olha como ela é veloz. Caramba, que legal. Vamos apostar uma corrida, Flash Girl. Nossa, não tem como ganhar de você. Você é muito veloz. Ai, fica aí, Flash Girl, fica aí. Eu quero ver se você é realmente muito rápida. Vamos ver. Ela é muito veloz, pessoal. Ela já apareceu aqui do meu lado. Nossa, eu gostei muito disso. De brincar. Ela sumiu. Nossa, olha ela aqui. E ela já fechou a porta. Caramba, que legal, Flash Girl. Eu adorei brincar disso com você. Você também gostou muito, né? Nossa. Mas não precisa me dar um beijo assim, não, Flash Girl. Não precisa ficar... Ai, caramba, Flash Girl. Não precisa ficar roubando beijos assim de mim, não. Eu só disse que eu gostei de brincar com... Ai, caramba, Flash Girl. Para com isso. Para de ficar me dando beijo. Olha, eu só falei que eu gostei de brincar com você. Porque você é legal. Você é muito rápida e não precisa. Ai, caramba, para de ficar me beijando, Flash Girl. Ai, pessoal, ela tá correndo atrás de mim pra ficar me dando beijos. E ela é muito veloz, eu não consigo correr dela. Ai, caramba, sai, Flash Girl. O quê? Não, eu vou embora e você fica aqui, tá bom? Então, tchau, Flash Girl, tchau. Ai, caramba, não, ela não para de me seguir, ela é muito rápida, pessoal.